querido irmão e amigo Nan, tá é momento para a devoção de dia. Contento com botar de nossa companhia. Nos dá-se uma palavra de oração. Maravilhoso, Tata, bondadoso Deus, o Senhor alaba e glorifica o nome agora e para sempre. Senhor, danke, Senhor, de maneira que você tenha nos turcos. Tata, bota bisa nos com a picata lura na porta e seu deserto para entrampar-nos para nos cair e pecar contra o bom. Mas, Senhor, bota bisa para nos paz e escolha para dominar. E Tata Santo, estudando a palavra, nos polos for de epicar com tamara nos assina fácil e com perseverança nos por core e carreira com taponinos delante. Ajuda-nos para nos querer enfocar, Senhor, e meta para qual nos aguardará. Nos pedimos a ave junto com o perdão de nos picar em nome de Cristo Jesus. Amém. Nossa lesa for de matutina titular Loborice Bi Poder, escrevi do de Ellen White. Ave 31 de julho. Tema: Nos mestres sinti e necessidade para a donan espiritual. Me agradeci Cristo Jesus, nosso Senhor, quem de a fortalecer-me, para soma ela considerar-me fiel do de poner-me em e ministério. Mas que cu antes me estava um blasfemador e um perseguidor e mais agressivo mes. E toque-me a misericórdia. Passou-me a actuar ignorantemente de incredulidade. E a graça de nosso Senhor estava tão mais abundante com a fé e amor qual anda em Cristo Jesus. Promete Mateus capítulo 1, versículo 12-14. Esse não coqueta exitoso de engana alma não para Cristo, mas está possuindo a influência divina do Espírito Santo. Pero com pouco conhecimento tem enquanto de operação de Espírito de Deus. Houve pouco a wado bisá enquanto de importância de wado bautizá do de Espírito Santo. E toch, tá através de agência de Espírito Santo, rende este wado halá na Cristo. E do de seu poder só e alma por wado assim puro. E Salvador abisá e ora com e bem, lo convence mundo de picar e de justiça e de juízo. Juan capítulo 16, versículo 8. Cristo a prometer e dom de Espírito Santo na sua igreja, pero com pouco e promessa a que todo apreciar. Com pouco e infrequente e poder de Espírito a todo experienciar de igreja. Mas a pouco vez mês, da papia que rende não enquanto de poder de Espírito Santo. E Salvador abisa, mas você lo recebe poder ora Espírito Santo bem riba você, e você lo tá me testigo não. Hecho não capítulo 1, versículo 8. Que o recebimento de dom aqui, tu e outro dom não lota de nós, para somar nós me setim e dom aqui, de acordo com a plenitude de a riqueza e de graça de Cristo. E está claro para suplir cada alma de acordo com a capacidade para receber. E ora, ei, não larga nós estar satisfeito com diz um tique de bendição aqui. Solamente a quantidade que o mantém em nós foi o sonho de morto. Pero larga nos busca diligentemente para a abundância de graça de Deus. Deus permitiu que o seu poder convertido pôde sentir através de assembleia grande aqui. Ou, que o poder de Deus porque deriva seu povo. Lo que nos tem mister diariamente é a piedade. Nos mister escudrinha a escritura não diariamente. Pareça fervorosamente. Assim, através do poder do Espírito Santo, Deus pode capacitar cada de nós para trazer de nós puesto dentro do núcleo de Windrive. Ningún gente não está preparada para educar e fortalecer a igreja, a menos ela receber o dom do Espírito Santo. Querido oyente, acorda, amanhã tem uma cita com Deus e conosco. Até amanhã com Deus quer.